boa noite, São Tomé e Príncipe. Está a começar o telejornal. Vamos de imediato conferir os tópicos das principais notícias. A Estrada Nacional número 3 vai estar concluída dentro de um mês e meio. São Tomé e Príncipe dispõe da primeira médica cardiologista. Pescadores da Praia Melão foram encontrados no Príncipe. Da página internacional, ajuda humanitária chega a cidades sitiadas pelas forças sírias. Depois do destaque, nós passamos agora ao desenvolvimento. Dentro de 45 dias, a Estrada Nacional número 3, que liga a cidade capital a Pousada Boa Vista, estará completamente nova. Concluídos já estão 8 km da referida via. As obras, avaliadas em cerca de 3 milhões de euros, estão a cargo da empresa Constep e decorrem a bom ritmo. Como previsto, dentro de mês e meio, a Estrada Nacional número 3, que liga a cidade capital a Pousada Boa Vista, estará concluída. Depois dos trabalhos de drenagem, a equipa está agora virada para o asfalto. Concluída, estão cerca de 8 km da via entre a cidade da Trindade e a Pousada Boa Vista. Faltam 7 km para a cidade, que esperamos fazer no próximo mês e meio. Os trabalhos estão a correr bem, têm todas as condições criadas para a sua conclusão? Sim, neste momento sim. Se a chuva, se continuar sem chover, se continuar com o tempo da maneira que está, penso que sim. Não temos problema nenhum para continuar os trabalhos. São 15 km e 400 metros de estradas em betão bituminoso, cujas obras, avaliadas em cerca de 3 milhões de euros, não contemplam passeios. Só na zona das drenagens, que foi a zona de Madre Deus e Chacra, que foi abastecimento de águas e drenagens, é que se refez o passeio que foi destruído durante a autorização da obra, mas não contempla a execução de mais passeios. Essa estrada, por acaso, está muito boa, mas temos problema de passeio. O passeio está um pouco mais baixo e, às vezes, a gente a circular, né, à noite, despercebendo um pouco, pode-se ter problema com esse... Esses ressaltos. Seria bom que o governo pudesse pensar um pouco mais, de uma forma de tentar pôr esse passeio a nível da estrada. No entanto, a circulação entre a cidade da Trindade e a Pousada Boa Vista já se faz sem sobressaltos. Uma estrada bem feita e, como posso dizer, isso é algo que poderia ser feito em todos os sítios, né, do nosso país, de forma a dar uma boa forma de a gente começar a circular com segurança, que esses buracos na estrada provocam acidentes. Isso é uma boa iniciativa do parte do governo, de garantir não só a segurança da vida humana, mas em termos rodoviários em global. Estou bem contente como a estrada está assim, mas eu peço que o motoqueiro, condutor, para correr com precaução, devido tem criança, pessoa, aluno da escola, fica a subir, a descer, quando chegar no momento da escola, então eles correm em moto com muita velocidade aqui. Sempre a ser caminho ficar assim, eles corriam com velocidade, o caminho já está assim, já vai piorar. Então eu peço a eles que eles correm mais devagar. As obras estão ao cargo da empresa Constep. Miriam Cassandra tornou-se hoje na primeira médica cardiologista ao receber o título nas mãos do bastonário da Ordem dos Médicos São Tomenses após a realização do primeiro exame final a médicos especialistas no país. Esta jovem especialista terminou a sua formação em cardiologia no Serviço de Cardiologia do HG Chuc EPE em Portugal. A avaliação final decorreu hoje na sala de cardiologia do Hospital Dr. Aires de Menezes, diante de um corpo de jurados formado por quadros santomenses e portugueses. Trata-se da primeira atividade do género em São Tomé e Príncipe. É a minha primeira vez em São Tomé e Príncipe e logo para participar de um acontecimento que é histórico. Depois da fundação da Ordem dos Médicos São Tomé e Príncipe no passado mês de setembro, no ano passado, em 2015, é a primeira vez que se efetua um exame de especialidade à Ordem dos Médicos São Tomé, portanto, que a Ordem dos Médicos São Tomé e Príncipe
atribui o primeiro título de especialista. Com um exame misto entre colegas de Portugal e de São Tomé e Príncipe, e logo para atribuir o primeiro título de cardiologista em São Tomé e Príncipe para a primeira colega que fez formação em Portugal durante 3 anos e que agora passa a ser uma cardiologista a exercer em São Tomé e Príncipe. Isto é um momento histórico, exatamente porque estamos a desbravar um caminho para o futuro, que esperemos que se repita frequentemente. A Ordem dos Médicos de São Tomé e Príncipe afirma que este é um exemplo para continuar. Os que foram formados em Portugal, em princípio, deverão tanto a um protocolo agora a nível de especialidade feito em Portugal, em que as pessoas fazem 3 anos lá e vêm tanto defender a tese, tanto fazer o exame à Ordem em São Tomé e Príncipe. Neste caso já temos ordem, antes, quando não tínhamos ordem, seria num país como Cabo Verde, mas agora já temos ordem, portanto, eles virão fazer exame à Ordem em São Tomé e Príncipe. O diretor clínico do hospital considera este momento de memorável e elogia a nova especialista. O facto dela ter aceito esse desafio, ter aceito fazer esse exame no país e poder trabalhar no país, é uma coisa que eu dou de facto muito realce e parabenizo a ela. E eu estou a crer que à medida que surgirem mais colegas com empenho, com vigor, esforçando para que a gente melhore, nós, a direção do hospital, o governo, o Estado de São Domingos como tal, vai ter que necessariamente lutar para as coisas melhorem. E dessa forma, pouco a pouco, a gente possa de fato dar a resposta adequada aos doentes e, claro, às necessidades dos médicos para poder de facto trabalharem bem para o bem dos doentes. A nova especialista nacional em cardiologia promete colocar em prática os conhecimentos adquiridos, embora admita ter de enfrentar dificuldades. Sinto-me muito contente, primeiro porque pronto, foi uma dedicação de vários anos, era uma coisa que eu queria muito e chegar agora ao fim e alcançar, eu acho que é muito bom e estou feliz e estou contente. Independentemente de ser a primeira, acho que mais que tudo é importante é que agora haja alguém nesta área e que possa trabalhar e, nesse sentido com os doentes cá de São Tomé. Da minha parte vou dedicar-me ao máximo, não é? Pôr em prática as coisas que eu aprendi, mas não depende só de mim, não é? Depende um pouco das condições que vamos ter cá no hospital para que eu possa desenvolver aquilo que eu aprendi. Temos cá uma unidade, tem os aparelhos básicos para que eu possa atender os doentes e espero que um dia que nós consigamos levar isto mais à frente, quem sabe chegar até um serviço, não é, de cardiologia, que agora é uma unidade. A especialização durou 3 anos e a avaliação final foi de 19,2 valores, o que demonstra a aplicação feita ao longo da formação. A Polícia de Investigação Criminal PIC desmantelou uma rede de assaltantes. Trata-se de jovens estudantes do Liceu Nacional que aproveitam o horário de almoço para roubar nas repartições da função pública. São 6, têm entre 17 e 20 anos de idade. São estudantes do 10º, 11º e 12º ano do Liceu Nacional, mas normalmente às 12 horas mudam de personagem. Ou seja, deixam de ser estudantes e passam a ser assaltantes. Esses indivíduos são indivíduos estudantes. Vão para a escola, no momento das 12 horas, deixam as aulas e vão praticar este tipo de crime. E quando eles fazem isto, é o momento que todo mundo sai de recepção e vai almoçar. E eles praticam, são todos estudantes. E são mais ainda de família organizada em Santo Tomé. São de famílias organizadas, família que tem condições. Esses meninos praticam esse crime como fosse, não sabemos se é necessidade ou se é. A polícia está cada dia mais sem um meio para combater esse tipo de crime, que são jovens, recentes, e alguns deles já são muito recidentes na prática do crime de furto. E já tem experiência e vai convidando outros para ajuntar ao grupo e vai formando um bando. A PIC chegou aos mesmos depois de uma denúncia de que um grupo agrediu um cambista com uma pedra na localidade de Madre de Deus na semana passada, e as investigações apontaram para esses 6 miúdos de vários bairros da capital do país
e que fazem parte de um grupo de dança. Planearam um assalto a um cidadão trabalhador honesto que via do trabalho mais um dia normal. Planearam um assalto durante então 3 dias de planeamento. Planearam isso 3 dias. E dia de execução, né, deram ao indivíduo uma pedrada, que nós vimos nas imagens, deram ao indivíduo uma pedrada para sacar o dinheiro e roubar. E foi assim, com essa, após essa denúncia, que eles fizeram por uma tentativa de homicídio, que o indivíduo está em estado coma no hospital até hoje, e que após isso a polícia foi investigando e conseguiu apanhar todos os infratores do crime. E hoje nós temos cá apresentar à população e ao Ministério Público que faça a justiça, que a PIC vai fazer o seu serviço. Esperemos também que a outra instância superior faça o seu. 5 computadores portáteis, projetores são dentre outros objetos roubados pelo grupo e recuperado pela PIC, que aproveitou para pedir à população e outras autoridades judiciais do país para ajudar no combate à criminalidade em São Tomé e Príncipe. A todo o povo santomense, o nosso dirigente, os juízes, o tribunal, que façam o seu papel, que a PIC vai fazendo o seu. E a PIC não terá mão duras, a PIC terá mão duras contra todo infrator, seja lá quem for. Vamos começar de baixo até o topo. A PIC vai acabar, lutar e combater a criminalidade em São Tomé. Fica o apelo e um aviso à mistura quanto a esses jovens indiciados no crime de tentativa de homicídio e furto devem ter sido entregues na tarde de hoje ao Ministério Público. O Sindicato dos Professores e Educadores de São Tomé e Príncipe comemora hoje 24 anos da sua fundação. Numa mensagem, o secretário-geral do referido sindicato garantiu que tudo tem sido feito para melhorar as condições de vida dos docentes. A melhoria do ensino-aprendizagem no país tem sido um dos objetivos do governo e, para isso, o Executivo tem contado com os docentes que diariamente dão tudo de si para formar homens e mulheres desse país. Estado nenhum se desenvolve sem, em primeiro lugar, os fazedores da educação escolar não assumirem o seu verdadeiro papel. Simples tempo. Sindicato dos Professores e Educadores chamou a si a responsabilidade de se assumir como uma força motriz que promove sinergia e galvaniza consensos que propiciem o bem-estar de todos e para todos, para que a educação escolar não seja uma palavra em vão na boca do povo. Porque é preciso reconhecer que, sendo o professor o aurato da nação, em termos de conhecimento, logo, quanto mais se sabe, age-se com menos lisura possível. Daí que as nossas ações serão sempre desencadeadas com sucesso. Para que isso aconteça, é preciso estudar. Não tenhamos a veleidade de pensar que estudar é maçador e, por isso, algo relegado às crianças. No dia em que o Sindicato dos Professores e Educadores completa 24 anos da sua fundação, o secretário-geral da Simplestep garante que sempre lutou pela melhoria das condições de vida e de trabalho dos docentes. Podemos nos orgulhar e afirmar aqui que sempre lutamos pelo bem-estar da classe, pela melhoria salarial, pela melhoria das horas extras, do subsídio de transporte, pela implementação do Estatuto de Carreira Docente. Porém, ganho esses que ainda estão longe em satisfazer as necessidades socioeconômicas da classe. Contudo, queremos declarar aqui que ainda não nos damos por satisfeitos, porque há muito a fazer para que um dia São Tomé e Príncipe se orgulhe de uma educação de qualidade, onde a oportunidade de acesso e equidade sejam as pedras basilares da sua edificação. O sindicato propõe, por isso, que o dia 11 de janeiro seja dedicado aos professores e educadores de São Tomé e Príncipe. Esta solicitação foi feita ao governo porque, como devem saber,
Depois da fundação do sindicato, em 11 de janeiro de 1992, até o presente momento, ainda não comemoramos a data. O que quero dizer, solicitamos esses bons ofícios do governo para que, doravante, 11 de janeiro, seja uma data consagrada aos professores e educadores do país, na virtude que essa data seja uma data feriada ou uma data de tolerância de ponto nos dois períodos onde nós possamos realizar as nossas atividades à semelhança daquilo que os outros países têm. O 5 de outubro é Dia Internacional dos Professores, então não é Dia Nacional do Professor. O que queremos é uma data que venha oficializar o Dia Nacional dos Professores e Educadores, também, porque nós temos que deixar transparecer as datas em que surgiram diversos inventos do país. Os dois pescadores da Praia Malão, que estavam desaparecidos desde a passada quinta-feira, foram encontrados ontem na região do Príncipe. A redução de visibilidade por causa de fortes neblinas estiveram na origem do desaparecimento dos mesmos. Afonso, de 25 anos, e Eugério Vaz, de 23 anos, ambos pescadores da Praia Malão, saíram por volta das 5 da manhã da passada quinta-feira para atividade pescatória diária de currículo de peixe andala, quando forte nevoeiro escureceu o caminho de volta a casa, conduzindo-os à região do Príncipe. Sim, nós estamos de praia, 5 e 10 assim, depois foram para o alto do mar, foram à pesca, a gente correr, a gente voltou lá de fora do mar para a terra. Havia, depois apareceu o norte com o nevoeiro. Corri, a gente não conseguiu localizar a terra. Depois daqui, a gente parou. Não havia muito combustível. Depois daqui, a gente continuando a correr no mar. A gente começou a correr. Um ano desceu, a gente parou, a gente dormiu sono, estando frio. E isso mesmo, depois, animamos de manhã, abriu. Depois, a gente daqui, depois, a gente começou a correr, anoiteceu. Depois, ele que me deu força. Daqui a gente não pode parar mais. Se a gente parar, a gente não sabe onde a gente vai sair. Depois a gente começou a correr, anoiteceu. A gente parou. E marou numa ilha, a gente me sono. Daqui, depois, vamos esclarecer de manhã. Depois a gente andava continuando, a gente continuava a correr. A gente correu, depois nós vimos duas ilhas de Príncipe. Daqui, depois de daqui, a única nossa solução, a gente não pode parar mais. A gente continuando seguir essa estrada para a gente saber quais são o país que a gente vai sair. Estavam no remo, ainda muito estava. Estavam no remo. No remo, remo. Como carro, um estrela de um gasolina. Um combustível, não chegava. Não chegava. Depois disso, de não dá para a gente poder pôr gasomotor a trabalhar, porque se a gente pôr motor a trabalhar, a gente vai remar, a gente está fora, uma data, não dá para a gente poder. Depois, a gente continuou a vir mesmo. Havia. Depois disso, ele. Ele é que vim ali lá, ele me vim ali lá, depois ele disse ele, rapaz, ele disse ele, vamos começar a ajudar a correr lá, corremos a começar a remar. Será que estás tinhosa aí, né? É, acho que vocês viram lá, viram pessoas? Não, ninguém, só bicho. Bicho, bicho, era bicho. Depois eu consegui, ele disse, esse cara fez essa noite, depois de mar a canoa, ele dormiu, tinha água de chuva, ele abaixou, taparam com vela, depois. Ele tapou, ele disse, ele vai comprar essa rocha que está lá mais, para ver se a gente vê qualquer pessoa lá, ou qualquer barco, para ver se toma a gente para a gente. Depois a gente continuou mesmo, havia. É que a gente viu uma canoa daqui. Depois, a gente pôs o remo para ele, ele não veio. A gente baixou o remo, depois ele saiu e veio, comprou um gás de punga, falei com ele por aqui. A gente está perdido. Depois, ele marou um gajo. Trouxe para a praia. É que ninguém sabia. Sem nenhum equipamento eletrónico de navegação, os dois pescadores querem agora regressar a casa para melhor tranquilizar os familiares. Vocês traziam algum equipamento? Não. Não navegam com GPS? GPS não. A gente não tem, não deram nós. Estou aqui, estou lá com pena minha mãe muito. Entre lá com pedura, filha, pai. O senhor está lá com cabeça de imagina. Essa gente que trabalha dessa hora comigo. E sei que minha mãe está lá a combinar, a senhora está lá só a pensar. Só a pensar, nem dorme para nós também, está lá com força, imagina só. Depois que vocês chegaram, vocês foram recebidos por quem? É? Depois de chegar aqui no Príncipe, foram recebidos por quem?
Capitania. Sim. Pescadores da Praia Melão, desaparecidos na passada quinta-feira, encontrados são e salvos na Ilha do Príncipe. O muro de vedação da sede da União dos Escritores e Artistas de São Tomé e Príncipe foi totalmente destruído. Tratou-se de um ato de vandalismo que presume-se ter sido praticado por um grupo de crianças. É neste estado que ficou todo o muro de vedação da sede da União dos Escritores e Artistas de São Tomé e Príncipe. Os responsáveis desconhecem o infrator e dizem não perceber a razão deste ato. Nós tivemos aqui no dia 28, fizemos o passo Fiat Glisa, né, a cerimônia que costumamos habitual fazer, e toda essa estrutura que vinha destruída ainda estava de pé. No dia seguinte, no dia 29, fomos informados, já quase à noite, de que a estrutura tinha caído toda. Primeiro começaram por destruir a parte ornamental e depois passaram a fase seguinte, a partir do mesmo muro. Nós ficamos animados na medida em que a Unidade, sendo um centro de cultura, não podemos acreditar que possa ser alvo de uma perseguição desse tipo, a menos que haja alguma encomenda nesse sentido. Mas nós não queremos levar este ato a interpretações, digamos, sei lá, que possam ter implicações não ligadas à cultura. Segundo os guardas que estão no edifício contíguo a este, trata-se de um grupo de jovens, de miúdos, segundo a expressão que eles utilizaram, que vem fazendo isso, mas não estamos a ver o que é que um grupo de miúdos pode ter contra a vedação de uma instituição como a União Nacional de Escritores e Artistas Santomenses, e por isso que nós chamamos a televisão, porque não chegamos a compreender, portanto, e nem somos capazes de tirar ilações, porque é um facto muito insólito e que não encontra explicação nenhuma. Uma situação que deixa totalmente vulnerável a sede da UNEAS e que o secretário-geral da organização, Albertino Bragança, qualifica de grave. Porque se crianças vão contra a cultura, então quer dizer que esse país está mesmo contra si próprio. Pensamos que era fundamental que nós soubéssemos. E esperamos que não haja nada por detrás dessa atitude. Porque se houver, nós iremos até as últimas consequências. Até encontrarem os culpados, à vista ficam os estragos e as despesas que a UNEAS terá que suportar para reconstruir o muro que dá segurança à Casa dos Escritores e Artistas Nacionais. É o final para si em especial. Boa noite.